Boa tarde a todas e todos. Boa tarde. Olha que alegria. Boa tarde, Carlos Macedo. Boa tarde, Gustavo Schmidt. Deputada enfermeira. Deputado Luiz. Deputada Marta. Deputada Renata. Deputado Flávio. Deputado Valdeque Carneiro. Deputado Rodrigo Amorim. E o nosso procurador-geral, doutor Sérgio Pimentel. Boa tarde às assessoras e assessores. Nós vamos tentar encaminhar, deputado Luiz, vamos abordar o que tem acordo para depois falarmos o que não tem acordo, que aí a ideia que seria nós votaríamos apartados os acordados e em seguida iríamos para o voto no plenário. Sabemos que é um dia de fazer um esforço para que a gente possa avançar nos vetos. Então, eu queria ouvir aqui o representante da liderança do governo, deputado Rodrigo Amorim. Presidente, boa tarde, senhor procurador, demais deputados, deputadas. Considero que o encaminhamento de Vossa Excelência é absolutamente pertinente, presidente. A gente pode avançar no que há acordo. Acho que a gente pode estabelecer já quais desses projetos que estão na pauta hoje já tem acordo, a gente avança e discute os demais. Que seriam esses aqui no final, né? Eu, pelo meu controle aqui, é o PLC 59, tem um veto parcial. O da lei orgânica da Polícia Penal do Estado do Rio de Janeiro. 5922. É a página 38ª da pauta. 38 da pauta, 29 página. Não, esse controle eles não têm. Página D. D de dado. Isso. Na verdade, o governo está propondo manter o veto parcial ao artigo 5º. Concorda com a derrubada do parágrafo 3º do artigo 10º. Para discutir o veto parcial ao parágrafo único do artigo 12 e para derrubar o veto parcial do 14, 15 e 19, é isso? Exatamente. Exatamente, presidente. Alguém queira discutir essa mensagem, sim ou não? É. Ok, vamos passar para frente. Não. Derrubar. 38º da pauta. Mas qual é a proposição do governo, presidente? Mensagem da Polícia Penal. Eu sei, mas ele quer, o deputado Rodrigo Amorim quer manter os vetos ou derrubar totalmente os vetos? Tem um acordo para manter o veto parcial do artigo 5º e derrubar os seguintes, salvo o artigo 12, o parágrafo. Tá, perfeito. Para mim tem acordo. Ok. Deputada Marta Rocha, a questão referente aqui ao veto de manutenção é a questão do termo circunstanciado, que é aquele que teve uma discussão tanto nas audiências quanto no próprio dia. Então, a ideia é manter esse veto e derrubar os demais. Só que tem um aspecto aqui, não sei se tem alguém aqui representando Polícia Penal ou alguém que tenha... Porque há uma derrubada do veto do artigo 12, que é a que faz menção ao escalonamento em 6 níveis de carreira. Então, parece que esse tema também tem uma polêmica no entorno dele, porque
porque fazendo alusão à carreira da Polícia Civil. E aí, deputada, apesar do encaminhamento ser pela derrubada, eu não sei se a manutenção talvez fosse o caminho mais adequado. Muri, eu recebi duas comunicações que se dizem em nome de todas as instituições da Polícia Penal no sentido de derrubar todos os vetos. Desculpa, da Polícia Civil. Não, esse é a Polícia Penal. Esse é a Polícia Penal. Polícia Penal, desculpe. Eu achei que estava falando da Civil. Mas eu acho que não tem ninguém aqui discutindo, acho que o caminho é esse. E, de fato, o mais polêmico é essa questão do termo circunstanciado, que é o que a gente derruba. Então, acho que nesse está ok, presidente. É derrubo do uso também. Então, vamos manter o veto parcial, o artigo 5º, derrubar os demais, é isso? Quem foi? Agora, na 40ª da pauta, sim. Aqui é entre nós, né? Isso aqui teve uma decisão meramente individual. O orçamento foi vetado, eu não estou nem lendo, são quatro artigos. Houve um acordo presidido por Vossa Excelência, que dois artigos iam ser derrubados. E eu levantei a questão dos dois outros artigos, que era o autor, que eu era o autor. Aí eu disse para o Bacelar que não concordava. Aí ele disse o seguinte: então, isto é lei orçamentária, presidente. Isto é lei orçamentária. Orçamento que se extingue, né, daqui a 4 meses. Aí, não, então está bem, já que você não concorda, vou manter todos os vetos. Isso não é política. Eu posso ser derrotado, né? Tem um acordo parcial, cumpre acordo parcial. Só porque a emenda é minha? Eu emendei porque achei que era pertinente emendar, afinal, eu sou um membro ativo da Comissão de Orçamento. Mas eu me submeto sempre aos acordos das maiorias. Eu vou encaminhar para que a gente possa manter o que o governo quer manter e derrubar o... Derrubar os meus dois derrubar, artigos. Derrubar uma emenda que eu fiz junto com a Defensoria, que o senhor já discordou na preliminar. Vou ler teoricamente o que tem acordo, teoricamente. É o veto parcial para o 4º, artigo 27. Isso. É, veto parcial do artigo 45 e o veto parcial do 47, que não tem acordo. Veto parcial para o 2º do artigo 5º e o de Vossa Excelência, artigo 44. O senhor quer um acordo? Não, vou encaminhar para tentar. Se o senhor quer acordo da minha parte, eu faço o acordo. Eu não aceito. Imposição. Essas imposições. Ok. Imposição não. Essas duas mensagens, acordado, a lei orgânica, Polícia Penal. E a LO. Agora vamos aos demais. A pergunta é, eu conversei já aqui com o líder do governo, há possibilidade de algum acordo em relação aos demais projetos, deputado Rodrigo Amorim? Presidente, pelo que nós conversamos aqui, não. No deputado Serafini, o que o governo aduz é a questão do regime de recuperação, o seu da FAITEC, né? Que é o do regime de recuperação, acho que a gente podia abrir diálogo nesse. Deixa eu ver só qual é o. Vamos fazer o contrário. 5º da pauta, dispõe sobre as medidas de segurança serem adotadas por instituições financeiras e emite cartões de crédito. Tem acordo? Acho que já está em votação nominal esse, presidente. Caiu o quórum naquele dia. Inclusive, eu recebi até uma nota técnica aqui da Associação das Empresas Brasileiras. Das empresas de cartões de crédito e serviços. Mas esse já está em votação nominal. Ok. O outro é o PL 3186 de 2020, que trata sobre
os participantes da Caixa de Previdência do Sistema Banerj, Previ Banerj. Algum acordo, deputado? Não. Se a orientação do governo é pela manutenção total do veto. Posso fazer quero ouvir palavra. O deputado Luiz Paulo. Presidente, na terça-feira passada, deputado Rodrigo Amorim, o deputado Rodrigo Bacelar publicamente informou que faria, na segunda-feira, ontem, uma reunião sobre este tema com os líderes sindicais que estão aqui e o governo. Não fez. E sumiram. Cheguei ontem, disquei para o deputado André Siciliano, porque foi um acordo público. Isso aqui está sendo transmitido pela TV Alerj. E o deputado André Siciliano agiu e saiu uma reunião às mais ou menos três horas da tarde, que eu estive presente porque eu estava aqui de plantão. Eu era o único deputado presente, porque ninguém sabia que ia acontecer essa reunião. Bom, e veio a procuradora do Estado, Vanessa Siqueira, que trabalha como a coordenadora de todas as questões da Secretaria de Fazenda, e dois técnicos da Fazenda. Evidentemente que eles não têm nenhuma autoridade de fazer acordo político. Né? Então, fizeram, né? Foi objetar. Né? Mas, quando a gente quer fazer acordo político ou não, tem que mandar a autoridade que decide. Não adianta eu, por exemplo, convencer o Sérgio Pimentel para fazer um acordo, quem decide é o André Siciliano, apesar da influência que ele possa ter. Então, presidente... Então, presidente... Se a gente bota para votar, antes o senhor vai ter que concluir a votação do PL 5083-A de 21, né, que é a posição firme do governo na defesa dos banqueiros. O governo tem uma posição sólida defendendo os banqueiros e não o trabalhador. Os cartões de crédito, isso tudo é com o governo para ele defender. Mas vai votar. Possivelmente, apesar de toda a força dos banqueiros, o coro vai cair. E caindo o coro desse primeiro, vai cair o coro de todos os outros. Então, aí eu queria submeter aqui ao senhor e ao pleno do Colégio de Líderes, né, se não seria mais conveniente a gente votar os vetos do acordo e, no mês de novembro, quando acabassem as eleições, essa pauta votasse sem a paixão eleitoral no meio e com os deputados, pelo menos, os que forem reeleitos e que se tornarem deputados federais presentes, né, para poder decidir. Porque está muito difícil. Né, porque como é que você derruba a quórum com 36 votos? Como é que bota 36 votos? Basta a bancada do governo, um pedaço, sair e caiu o coro. Mas a decisão é da maioria. Ok. Eu vou encaminhar depois para a gente inverter a pauta e votar os acordados. Certo. Número 2, PL 4894-A de 21. Tem acordo em relação à garantia dos empregados da... Presidente, a orientação do governo é pela manutenção do veto. Deputado Amorim. Pois não, Schmidt. Um instante, por favor. Não tem. A orientação é pela manutenção do veto, presidente. Deputado Gustavo Schmidt. A orientação é pela manutenção do veto, mas publicamente, num evento de pré-lançamento nosso, o nosso governador, Cláudio Castro, afirmou o compromisso de derrubar o veto. Então, consigo entender agora a palavra do senhor, que é vice-líder, de falar que o próprio governador, que deu a palavra dele para mais de 2 mil pessoas, não vai cumpri-la, né? Ainda mais com os sedaianos. Não tem acordo. Então, deputado a palavra Schmidt, do governador, então, não vou pedir para a gente
presidente avançar na pauta, enquanto eu faço aqui diante do, do que foi... Okay. Por favor, se puder, liga para ele, para ver se a palavra dele está servindo. Terceiro da pauta, que dispõe sobre o índice de participação. Esse já combinei com o deputado Luiz, nós vamos retirá-lo de pauta. Quarto da pauta, que determina a providência a atos necessários à concessão de isenção de cobrança de ICMS nas contas. Tem acordo, deputado Luiz? Vamos retirar e botar novembro, ok. Então vamos lá, assessoria. Terceiro e quarto, os autores estão acordados. Deputado Novembro, deputado Luiz, no quarto, em relação à isenção, dá para fazer um acordo de manter o veto no artigo 1, 1º, 2º e 3º e derrubar o veto no artigo 4º. Sua Excelência está com um avulso na mão. Mantém o veto no artigo 1º, fica determinado que o Poder Executivo providencie atos necessários à concessão de isenção. É isso que eu estou entendendo. Mantém o veto ao artigo 1º, 2º e 3º, mas aí descaracteriza. Vai ficar, fica o Poder Executivo autorizado a aderir ao convênio 179, papapá, papapá. É porque o convênio é só tem em Santa Catarina. A gente tem que aderir. Não. Novembro. Quando novembro chega, saudade já não mata a gente. Sete. Autoriza o Poder Executivo a realizar a recomposição ao auxílio alimentação do Instituto dos Servidores Estaduais do Ambiente, do INEA. Presidente, isto é uma merrequinha. Auxílio alimentação do INEA. Deputado Rodrigo Amorim. E ainda mais é autorizativo. Pois é, acho que os projetos autorizativos até não têm sentido. Pois é. Presidente. Presidente, eu sou, assim, como técnica legislativa, não posso ser incongruente com aquilo que eu defendo, apesar de estar hoje substituindo o deputado Bacelar e entender aqui as... Mas um projeto autorizativo não causa morsa alguma. Então, acho que pode caminhar um acordo no sentido dos autorizativos, a gente incluir no acordo. Ok, vamos derrubar. Posso falar, presidente? Só uma observação? Desculpa, deputado. Vamos que tem mais autorizativo, vamos avançar. Já concordou? Vossa Excelência terá a declaração de voto. Muchas gracias. Pode falar, por favor. Desculpe, eu só não quero que aconteça com o INEA e o que aconteceu com a Polícia Civil, que derrubou o veto e o governador entrou com uma ação direta de inconstitucionalidade. Só isso. É. Mas o da Polícia Civil acho que não era autorizativo, né? Era o da... Então, o sétimo da pauta... Vale alimentação, deputada? O sétimo da pauta pela derrubada. Décimo segundo da pauta, deputado Marcos Miller, é em relação aos bombeiros militares. Não, ele não é autorizativo. Ficam convocados todos os aprovados suas respectivas vacâncias previstas em edital do certame, bombeiro no certame realizado em 2012, que deverão tomar posse, observado o número de vagas publicados nos respectivos edital. É a área do nosso representante do líder do governo, concurso público, servidores públicos. Mais que ninguém, ele sabe desse tema. É a questão, presidente... Não, a questão aqui tem algumas questões de aspecto técnico. Obviamente que a gente não solucionaria uma série de questões relacionadas ao concurso, como a gente já vem fazendo na Comissão de Servidores e com outros deputados também na casa há 3 anos e meio, meramente com uma lei obrigando a fazer, não é assim que funciona. Tem alguns aspectos aqui de vedação eleitoral, questão de regime de recuperação,
que eu considero temerária a aprovação nesse momento, e prefiro, a exemplo do que o deputado Luiz Paulo sugere, que nós possamos apresentar em novembro, porque vai ser objeto de ação judicial, questionamento judicial, inclusive no que diz respeito à competência originária. Então, a gente, às vezes, tem uma vitória agora, mas aquela é postergada por conta do imbróglio jurídico. Então, considero, salvo melhor juízo, presidente, mais prudente que a gente faça o enfrentamento. Mas aí perde o intuito originário da lei. Se veta só o primeiro... Não, perde não. Aqui, ó. A grande discussão aqui é competência originária, privativa do Poder Executivo. Essa é a grande discussão e o meu objetivo aqui é, obviamente, é preservar o interesse do concursado, mas sem transformar isso num cavalo de batalha judicial, que acaba sendo pior para o interesse do próprio concursado. De fato, há um problema flagrante aqui de competência originária, entendeu, deputada? Que é isso, presidente, deixar para novembro, porque aí a gente consegue... Eu estou tentando falar com o Marcos Miller e não estou conseguindo. A gente consegue... Mas vamos avançar, então. É, vamos avançar, presidente. Então vamos para o próximo. 13º. Poderão. Autorizativo. Quer que eu leio aqui? Além do vencimento, poderão ser pagos aos funcionários da FAETEC. Ele trava. Que é pior do que... Já caiu 500 milhões o ICMS de mês, sem correção. Tem um decreto também reduzindo mais valor agregado de distribuidores. Abrindo mão de receita é muito pior. Então, gente, deputado Rodrigo Amorim... Numa interpretação extensiva, é autorizativo, porque ele não usa a palavra autorizativo, mas ele bota o poderá. Exatamente. E acho que, justamente pela questão do regime, nos permite uma avaliação política dessa situação. Deputado Serafino, tem aqui uma discussão que é o seguinte, na verdade é uma alteração de uma lei, da lei da 6.720. No artigo 10A da 6.720, aqui o desejo do projeto, desse projeto apresentado aqui, botar a palavra poder, é o poderão, é o que muda a redação? Não, o que muda no caput, a redação. No caput? O que muda a redação, ela inclui todos os incisos. Todos esses incisos. Na verdade, cria a possibilidade do auxílio alimentação e diz como ele funciona nos outros órgãos. Né? Só é uma lei assim, que está detalhada, mas o artigo primeiro é que é o artigo que diz que é o poderão ser pago aos funcionários da FAETEC. Depende de regulamentação também. Depende, não é uma coisa positiva. Obviamente é um avanço, senão a gente não faria a lei, mas é um avanço que dá ao governo a discricionariedade da implementação. Não, o fato é que é autorizativo. É autorizativo. Mas eu digo até para resguardar direitos dos servidores, não seria melhor apresentar uma lei que não seja alterando o PCCS? Porque a partir do momento que o parágrafo 4º impõe o regramento, pode fazer com que qualquer governo não se submeta a esse regramento imposto no parágrafo 4º.
Eu estou fazendo com um olhar, até porque eu considero o projeto autorizativo, sim. Ele só define, deputado, coisas que já são características do auxílio alimentação, de que ele não faz parte dos vencimentos, de que ele não vai sofrer incidência para a Seguridade Social. Que ele é um auxílio, só coloca que ele é um auxílio. Mas, deputado, é dessa forma. O auxílio alimentação, ele é dessa forma. A gente quer que o governo cumpra. Então, a gente fez como seria se fosse um projeto encaminhado pelo governo. A diferença é que, ao invés de deverão, a gente colocou poderão, porque a gente sabe que tem essa discricionalidade política do governo de implementar. Tá, vamos derrubar o veto, ok? Em relação aos demais vetos, deputado Rodrigo. Presidente, eu faço uma menção aqui da Polícia Civil, que aí é um posicionamento que a gente tinha discutido, conversado com a deputada Marta Rocha, e faço aqui a menção. Todos nós sabemos da importância do momento eleitoral que todos estamos vivendo, é muito caro para nós perder um dia de campanha para estar num horário fora do horário de plenário discutindo questões importantes. E eu lamento não ver deputados que discutem a pauta da Polícia Civil discutindo algo tão relevante nesse momento. Com respeito a todos os demais deputados, mas eu e a deputada Marta Rocha estivemos juntos desde os primeiros momentos, enfrentando as audiências públicas. Então é muito curioso não perceber que há a presença de outros deputados que fazem a pauta aqui. É muito caro para mim, eu não estou falando como vice-líder do governo, a questão da Polícia Civil. É importante, me coloco apartado da condição de vice-líder do governo, mas o meu encaminhamento é pela derrubada de todos os vetos. 16º, vamos derrubar os vetos. Obrigada, deputado Rodrigo Amorim, até porque o secretário estava presente, concordou com tudo isso. Obrigada. E o governador fazendo uma pegando um gancho do que o deputado Schmidt coloca anteriormente, o governador fez a sanção da lei em ato festivo na sede da Polícia Civil, e depois, no dia seguinte, a gente é surpreendido com os vetos, e o governador também foi surpreendido de algo que ele trabalhou e encaminhou para que fosse feito da forma que foi. Presidente, uma lei que foi discutida amplamente com todas as categorias. Presidente, só duas coisas. Primeiro, para elogiar o espírito do Rodrigo Amorim, eu vou até sugerir que troque o líder do governo. Sugerir, eu posso. Segundo, a posição de todas as instituições da Polícia Civil, em duas cartas mandadas para os deputados, foi pela derrubada dos três vetos. Então, eu acho que essa questão atende. E eu acabei de receber um vídeo, se o senhor quiser ouvir, do governador discursando no evento dos cidadanianos, exatamente dizendo se favorável. Se o senhor quiser ver o vídeo, está aqui à disposição. Então, nesse sentido, senhor presidente. Eu quero fazer uma defesa, mas quero saber dos demais vetos. Deputado Rodrigo. O deputado Schmidt tinha feito uma colocação, tinha levantado o braço, queria fazer uma colocação, presidente. Deputado Rodrigo Amorim, todo mundo sabe que meu mandato é pautado desde o início a luta pela SEDAI pública, pelos trabalhadores da SEDAI. E pediria mais uma vez a Vossa Excelência para, não sei se o senhor falou com o governador, para a gente fazer valer a palavra do governador Cláudio Castro e colocar a derrubada do veto, porque o SEDAI não aguenta mais isso, a gente está nessa luta, nessa peleja. Há meses, então não dá para levar isso para novembro, a gente queria resolver isso o quanto antes para tirar esse peso deles. E como o governador mesmo falou no nosso evento, ele deu isso
de presente lá no dia, e fazer-se valer a palavra dele. Pedir para Vossa Excelência, que defende tantos trabalhadores e que está sempre junto com a gente nessa luta, para a gente colocar a derrubada do veto da SEDAE nessa pauta aí de hoje. Presidente, me permite? Primeiro, parabenizar a Vossa Excelência pelo trabalho que faz em relação à SEDAE, os servidores da SEDAE. Deputado que sempre, desde o primeiro momento, levantou a bandeira em todos os momentos defendendo o servidor da SEDAE. Então, assiste razão a Vossa Excelência. Eu troquei mensagens agora com o governador, que ratificou suas palavras, disse que firmou o compromisso pela derrubada, então encaminhar pela derrubada total do veto. Obrigado, obrigado, deputado. Segundo da pauta. É o segundo. Em relação, vamos... 17.6153, transforma a jornada de trabalho do professor docente 1 submetido ao regime 16 horas semanais em 18 horas semanais. Isso me parece que era um pedido da própria secretaria, né, presidente? Não, não. É o 39º. Presidente, eu posso explicar? Esse é um projeto autorizativo, porque o governo está planejando, ainda não iniciou, um processo de migração de carga horária para ampliar a jornada dos professores. Isso foi uma mensagem que o governo mandou para casa, que a gente discutiu aqui e que foi aprovada. Eles querem ampliação da jornada, porque a jornada é muito pequena, 18 horas, o profissional ele tem que ter vários vínculos para conseguir ter um salário razoável. Então, nesse projeto, que mexia com a migração da carga horária do professor de 16 para 18, para adequar a lei de um terço de planejamento, a gente fez um artigo autorizativo para que os professores DOC 2 também possam migrar, caso seja de interesse do governo. Eu chamo a atenção, deputado, que a migração ela é uma matéria que é de competência completa do governo. Então, o nosso artigo ele é autorizativo. É para que o DOC 2 também possa ter a migração, caso seja de interesse do governo. A migração ela está completa, tanto do DOC 1, que já está regulamentada, quanto do DOC 2, submetida ao interesse público. Não, não. E aí é o governo que cabe fazer essa... O texto é autorizativo. Há os professores do 2, há os professores... Ele não está citando o que está na lei. A alusão aqui é que, apesar ele tá remetendo... projeto ser autorizativo... Não, não. Parece que não, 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 não. Material... por favor, deixa eu... não vamos confundir, porque a lei 9.364 fala do 1. Ele quer estender as vantagens do 1 ao 2. Então... autoriza o Poder Executivo a estender aos professores docente 2. Então, ele tá querendo que os dois vá também para a lei, o que mas já está na lei. Mas a lei foi revogada, presidente. Não, não, a lei foi... Não, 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 não. A lei está em vigor. Está em processo de regulamentação. Está em processo de regulamentação. A lei fez a migração, Rodrigo, dos professores de 16 para... 30. 30 horas. DOC 1. É o DOC 1. Agora o DOC 2... ficou de fora. O governo estaria autorizado a fazer a migração de 20 para 40 horas. É autorizativo. Eu destaco que é autorizativo. É uma mensagem do Executivo e autorizou lá. Mas, nós construímos esse texto juntos lá. Não, mas a dúvida é o seguinte. A lei, a 9.364, ela altera a 5.539. A 5.539 extinguiu os cargos de docente 2. Foi isso? O artigo 6º da 5.539. A questão aqui é só a técnica, realmente. Não é a questão de ser autorizativa, essa discussão está superada. Deputado Rodrigo Amorim, é porque esses cargos, DOC 2, eles são cargos que estão em extinção. Só que ainda existem cerca de 1.000 docentes hoje que cumprem cargo horário e que são fundamentais para diminuir o déficit de professores de disciplinas na rede. Porque o DOC 2, ele era o professor que antigamente ele dava aula... nos primeiros anos do ensino fundamental, era aquele professor generalista. Mas como o Estado não oferece mais esses anos de escolaridade, esses professores agora, eles se habilitaram, e aqueles que têm formação em química, matemática, história, português, eles dão aula das disciplinas no segundo segmento do ensino fundamental ou no ensino médio. São cargos em extinção. E aí, quando o governo autorizou a migração, autorizou só para os DOC 1. Só que ainda tem 1.000 professores na rede, dando aula das disciplinas e que ficaram de fora dessa possibilidade, que é importante para a rede sanar suas carências. Tem uma interpretação do governo, inclusive, de que a migração não fere o regime de recuperação fiscal, enquanto o concurso ele precisa ser autorizado no regime. Então, o governo mesmo está regulamentando essa matéria.
Eu destaco principalmente que é autorizativo. Se o governo não quiser fazer, não vai precisar. Mas essa é uma oportunidade única. Se esse veto não for derrubado, a gente não vai conseguir, sem que haja uma nova mensagem do governo, estender aos DOC 2. Mas eu destaco que é autorizativo. É um debate bastante técnico, que pega um cargo em extinção, etc. Mas, em última instância, o mais importante é uma matéria autorizativa. Aliás, a própria lei 9364 é autorizativa. Vamos derrubar. 17º. Esse é um benefício que, em relação a quem ganha 2 salários mínimos de contas especial da SEDAI. É meio que um perdão. Eu deixaria para novembro. É. Pode ser? Pode ser, presidente. PL 6157, ingresso dos militares temporários no quadro de músicos. Presidente, meritório o projeto do deputado Coronel Salema, de Vossa Excelência. E, como a gente está derrubando alguns vetos, é absolutamente pertinente a gente... Vamos aguardar fortalecer para novembro. Mas acho que a gente pode derrubar. Pode? Ok. Quadro de militares temporários, de músicos da Polícia Civil. Polícia Militar. A Polícia Militar, que faz uma... Nossa banda da Polícia Militar. 30º da pauta pela derrubada. Faz um trabalho de excelência, merece nosso carinho. Parabenizar a Vossa Excelência. Agradeço. E o Coronel Salema. 31º. Eu vou garantir a Vossa Excelência que na próxima encarnação não serei mais engenheiro e sim coronel. Vamos que vamos. Pode ser ambos, deputado. Pode ser coronel e engenheiro. Pode, tudo pode na vida. Mas não pode ser simultaneamente presidente da Assembleia. Luiz. 6108. Fica o Poder Executivo. Poder Executivo poderá promover as seguintes modificações no anexo 1 e 2 da Lei 6.846. São os vencimentos básicos do agente de fazenda dos carros. Esse projeto é meu, para o nosso. É verdade. Isso. Vamos lá. O Poder Executivo poderá promover as seguintes modificações nos anexos. Se a gente está seguindo a linha dos autorizativos pela derrubada, presidente. Vamos embora. Acordado pela derrubada. Projeto de Lei 6114 de 22. Em relação às tabelas de analista executivo. Deputado Luiz, nossa mensagem. Esse não é autorizativo. Veja se isso anda da nova tabela aí que eu não abri na página. É cargo de analista. A partir de 2023, não é isso? O anexo da lei 6.114, 19 de dezembro de 2011, passa a vigorar com a seguinte redação. Passa a vigorar. Sim, só faz efeito financeiro a partir de 1º de janeiro de 23. Mas o problema é que até 23 a gente não chega nem na primeira análise do regime. Então eu sugeriria que nós deixássemos isso para novembro, deputado Luiz Paulo. Pode ser, Luiz. Ele não tem caráter autorizativo. Dentro daquele critério que o quórum não existe, a gente não tem acordo, tá. É melhor ir para novembro. O 33. Altera o anexo 3º da Lei Estadual 6.601. Mesmo caso. Novembro. 35. Altera a Lei 5.738. Criação de autarquia da proteção. Esse aqui a gente tinha acordado de vetar partes e derrubar partes. Lembra, Rodrigo? Lembro. Que era a questão do fundo. Hein, Juliano? Senhor presidente, Esse 35? Eu sou a favor de derrubar o veto, para depois ter reciprocidade. Ah, ok. O do fundo nós já enfrentamos, é verdade. Aqui a questão é de iniciativa, presidente.
É, mas esse aqui, a grande questão é... 6115, passou para novembro. Vai para novembro. É porque... Sim, querido, olha só. Tem coisa que não tem acordo. Vamos votar. Presidente, inclui esse. Não, vai votar, vai cair pauta. Presidente, inclui esse 35 no, não é acordo, pela mesma lógica para novembro, presidente. Para a gente derrubar o veto, precisa 36 votos. Nós de oposição somos 18. Vou botar o 35 para novembro também. Basta o governo aparecer, cai. 35º também. A possibilidade de acordo. Que é o autor que está pedindo para novembro. 35º novembro. 37. Esse aqui. Esse é aquele famoso daquela discussão do da prefeito. Cola. Isso. E aí. Dependia, né? Benefício fiscal da decisão da procuradoria que veio. A cola, mas não, eu acho que a cola não está correta. Faz parte do conjunto do novembro, porque essa altura do campeonato é novembro, é a mesma coisa. Novembro. Mas isso ainda vamos no 38º. Esse 37, presidente, eu ainda sustentaria aqui, porque não é nem o caso de novembro. Esse tem um erro, a cola não está correta. Ele tem problemas que não é só questão de derrubar ou não, ele tem erro. Então, eu sustentaria pela manutenção do veto desse 37. Não, mas vamos levar. Se é pela manutenção, mais razão assiste levarmos para novembro. Tá certo. PLC-59 do Executivo, institui a lei orgânica da Polícia Penal. Esse é o que a gente já acordou no início. 39º. Deixa eu explicar. Essa é uma necessidade que o próprio secretário tinha e me falou da necessidade, o secretário de educação, e eu preparei o projeto, mandei para ele, consultei, ele disse ok, logicamente, a minuta do projeto. Não se depender de mim, porque não cria nada, já existe, já tem, já. É só, nós estamos... É, aqui está impacto financeiro. Não. Vamos lá. A gente não vai manter, presidente. Vou jogar para novembro também. A grande questão aí não é a legalidade, é o impacto. Senhor presidente, o projeto de Vossa Excelência é muito bom. Ele tira do limbo uma série de servidores. Não, mas não é que tenha impacto, é porque já tem esse custo. Salvo engano, já tem o custo. Esses eram servidores que estavam no limbo, eram de uma instituição que não existe mais. E aí eles passam a ficar lotados na Firetech. Presidente, eu gostaria, senhor presidente, de perguntar se 6 bilhões e 700 milhões é impacto. Porque o decreto do teto do ICMS em 18 é, o contrário. É uma perda de 6.700. Sai da Firetech e vai para a Seduc. A Seduc deverá transferir o orçamento de despesa do pessoal para a Firetech, referente àqueles servidores. Eles vão sair da Seduc, servidores vão para a Firetech. Ok, os recursos da Seduc. Não, mas olha só, é um servidor que hoje está a cargo, ele está pendurado no limbo. Isso. Ele está sendo pago pela Seduc. Então é só transferir. É por isso que a Seduc quer. É. A Seduc quer para deixar de... Aí diminui 25%. É porque vai adequar o salário de lá, entendeu? O impacto é daí. Quando ele vai para lá, ele não pode ter uma carreira diferenciada. Ele passa a receber dentro dos ditames da Firetech. E aí é um aumento expressivo de 180. Fere frontalmente o regime. Na verdade, é a adequação que vai ferir o regime, entendeu? Acho que é a discussão que a gente pode fazer em novembro. Que tem um aumento significativo. Vamos para novembro. Porque, na verdade, é adequação quando vai, entendeu? Vamos para novembro. Mas nós vamos derrubar o veto. Vamos derrubar o veto em novembro. Eu acho até bacana o projeto. Quando vai para lá da pauta. PL 278A de 19. Pois é, presidente. Quer falar? Eu quero, porque esse tem alguns vetos parciais, Rodrigo. Sim. Mas primeiro lembrar o seguinte, esse é um projeto construído em diálogo com a mensagem que o próprio governo tinha mandado originalmente e depois foi acordado com o governo que
que o texto que tramitaria seria o texto do Tutu que o meu. Sim. Fizemos inúmeras audiências com participação de todo mundo. Né? E tem, assim, entre esses vetos parciais, tem um que a Juliana me chamou a atenção, 29, que o governo está correto em vetar. Agora, tem outros que eu acho que não tem cabimento. Né? Não tem cabimento. Qual é o 71, Juliana? Presidente, esse projeto, quando veio à pauta, e eu li com atenção, porque fiz diversas emendas, eu disse ao Voldeck, disse ao Tutuca, que esse é um dos melhores projetos que veio para casa. Então, basta escoimar aquilo que realmente é intolerável e derrubar o veto, porque não tem implicações. Um sistema de ciência, tecnologia e inovação, que é uma realidade do nosso Estado, ter esse sistema instituído, isso foi objeto de tantas discussões, debates, etc. Tira só aquilo que foi intolerável e vamos derrubar os outros. Esse 71 para combinar com 29, não é isso? Eu tenho acordo. Acho que o 29 e 71, os vetos estão corretos. Os outros são desnecessários e prejudicam o texto. E não tem impacto orçamentário, nada disso. Eu tenho dúvida do qual é a dúvida, Rodrigo? Do 64, o veto que faz referência ao artigo 64. Okay. Que ele faz uma... Cria uma possibilidade de não, já está na lei. O governo se enganou nesse veto. No inciso 8, quando... Essas fontes já estão no Fundo Soberano? A lei do FATEC é de 88. A gente aproveitou o texto da lei do FATEC de 88. Não, eu digo de agora. Não. Sim, mas assim... Não aqui direto. E o Fundo Soberano, quando a gente aprovou, a gente aprovou, inclusive, para apoiar investimentos estruturantes em ciência e tecnologia. E não tem valores aqui, entendeu? Eu pensei inicialmente que isso aqui fosse um gatilho para acessar o fundo, entendeu? De modo algum. E na emenda constitucional e na lei complementar que regulamentou o Fundo Soberano, tem previsão disso lá, textual. Eu sugeriria botar para novembro, presidente, porque há discussões, de fato, assiste razão o deputado Valdec, que alguns... Eu tenho acordo com 2971, pode manter o veto 2971. É, mas o problema é que tem o... Eu até concordo sobre esse, só que tem desejo aqui de manutenção de outros artigos. São 7 no total. Os principais são esses. Sim, sim. Olha, presidente, são vetos assim bobíssimos, com todo respeito. Vossa Excelência, então faz acordo no, mantendo esses dois vetos? Claro, faço acordo, lógico. 29 e 71. Presidente, que é o pai do Fundo Soberano, se não se opor a essa operação... Não, eu concordo, porque o fundo também então é para financiar a ciência e tecnologia. Vamos acordar, então. Então, vamos fazer parcial, vamos fazer manter o destaque, tá? Mantendo o 71 e o 42, é isso, Valdeir? Não, 29 e o 71. Perdão. Qual? 29 e 71. 29 e o 71. Então, 71, eu tinha entendido que era 42, mas ok. É o 29. 29 e 71. Isso. Esses serão mantidos. Tem a questão do Conselho Disciplinar, Comissão de Revisão. Deputado Rodrigo. Isso aí é pela manutenção, presidente. Olha só, presidente. A gente já tentou fazer. O deputado Knoploch não está aí. Não está presente. Ele veio a plenário na última terça para votar a favor desse projeto. Então, eu acho que seria... Então, vamos retirar para novembro. Isso, Retira para novembro, presidente. Salvo... Não há mais nada na pauta, que nós já acordamos o último, não é isso? A Polícia Civil foi pela derrubada. Falta urgência reguladora, senhor. Autorizativo, nós vamos derrubar. Vamos, é autorizativo. O governo faz ou não? Ok? Por favor. Do Banerj vai para novembro. Tentou ir.
Eu estou tentando ainda acessar o 12º da pauta, que é do Marcos Miller, e a gente volta a falar agora. Então vamos acordar de derrubar e manter o que a gente acordou aqui, depois vamos para o voto, no primeiro da pauta, e o 12º a gente vai falar lá no plenário. Derrubado. Está acordado nos acordos. Acordo que fizemos. Eu vou propor a inversão de pauta, votamos o que tem acordo. Ficou pendente o primeiro da pauta e o 12º. Está encerrada a reunião de colégio de líderes.